Fala, Zé doido, beleza? Tá aqui a Facta aí, que tá com barulho no motor, certo? O ano dela é 2009, vocês podem ver aí. Vou funcionar aqui se você está ouvindo o barulho do aerador. Motor silencioso. Vocês puderam ver aí, acabou aquele tec barulho de bolita, beleza? Se gostou do vídeo aí, deixa o seu like aí, beleza? Deixa seu comentário. Falou, é nóis.